Marcos capítulo 4, versículo 35. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Glória. Enquanto a igreja acha que é desde já agradecer por essa rica oportunidade que o Senhor me concede, aleluia, de estar aqui servindo como canal de bênção para a sua vida, amém? Aleluia. Pastor Adriano, que está servindo canal de bênção para a minha vida, aleluia, e me está concedendo essa oportunidade de estar aqui. Aleluia, que Deus possa continuar abençoando sua vida, que seu ministério, sua casa, seus filhos e toda essa igreja. Aleluia, em nome de Jesus. Como já foi dito essa noite, foi apresentado, eu estou acompanhado pela minha linda esposa. Aleluia, Jesus. Da querida Adriana. Aleluia, minha filha Ariane, meu futuro genro Daniel. Aleluia. Aleluia, Jesus. Glória a Deus. Livro de São Marcos, capítulo 4, versículo 35, toda chave. Amém, Jesus. Aleluia, não sei se vocês já repararam, eu sou um pouquinho gago. Eu sou um pouquinho gago, então se eu começar a ler aqui, já não se liga não. É verdade, aleluia. Jesus. Deus está no controle de todas as coisas, amém? Aleluia, Jesus. Aleluia, essa palavra do Senhor. E naquele dia, sendo já tarde, disse-lhes: passemos para a outra margem. Eles, deixando a multidão, o levaram consigo. Assim como estavam no barco, e havia também com eles outros barquinhos. E levantou-se grande temporal de vento, e subiram as ondas por cima do barco, de maneira que já se enchia de água, e ele estava na popa dormindo sobre uma almofada, e despertando-nos, dizendo-lhes: Mestre, não te importa que perecemos? Ele, despertando, repreendeu o vento e disse ao mar: Cala-te, aquieta-te. O vento se aquietou e houve grande bonança. E disse-lhes: por que sois tão tímidos ainda? Não tem fé? Aleluia. E sentiram um grande temor e diziam uns aos outros: mas quem é este que até o vento do mar lhe obedece? Pai Santo, Pai querido, mas vem sua presença de encontro. O Pai quer agradecer por essa oportunidade que sempre consegue estar aqui na casa. O Pai seu filho pastor Adriano, para perdoar a sua santa palavra. Quero pedir aqui que o Senhor continue fazendo presente. E que o Senhor possa ser usado da forma que tu quer, do jeito que tu quer. Abençoa, joga em terra tudo no meu ti, todo entendimento. E abençoa em nome de Jesus. Amém. Aleluia. Temos Cristo, aleluia, como Messias, Mestre. Primeira vez que a Bíblia vai relatar sobre o Messias, que é lá no livro de Gênesis, e a Bíblia vai dizer que Deus criou os céus da terra, tudo que não há, ele criou todo ser que vem do céu da terra, aleluia, ele criou o homem, a sua imagem, a semelhança, ele coloca na mão do homem. Como domínio sobre os seres do céu da terra. Olha, Deus fez os céus da terra, criou os animais e fez os padrão. Agora cuida. Olha, a minha parte eu fiz, olha, a nossa parte é cuidar. A minha parte é fazer eu já fiz, agora você cuida, você olha, você bota nome. Aleluia. E ele então, eu estava cuidando aqui demais, só que Deus viu que o homem estava só. Oh, aleluia. Aleluia, isso não é bom que o homem estivesse só. Oh, aleluia. Ele vai ter uma companheira. Jesus. Aleluia, para que o homem não estivesse só. Aleluia, onde a popularidade pode dizer que a vida melhor só que é mal acompanhado. Muitas das vezes nós nos precipitamos. Aleluia, queremos tanto um companheiro ou companheira. E passando à frente do Senhor, e muitas vezes não o tempo, e muitas vezes
igreja Meu Deus. Glória é a melhor Jesus. viver só durante um tempo, olha, do que mal acompanhado durante toda a sua vida. Aleluia. Porque depois de casa, meu irmão, até que a morte separe. Aleluia. Verdade, Jesus. Hoje, infelizmente, há um caso separa é danado. Só que Deus só permite separação por um motivo: adultério por uma das partes. Aleluia. Se não for isso, meu irmão, tem, aleluia, carregar tua cruz, aleluia, aturar um ao outro até que a morte separe. É verdade, E ele fez, Jesus. aleluia, a Eva acompanhar Adão. Ele acompanhava, Deus, é verdade. ele ajudava a colocar não nos animais. Só que para dizer que a serpente vem falar com ela. E ela induz a Eva a mexer aonde não era para mexer. Deus. Aleluia. Bendito seja. Ela induz ela a comer o que não é para comer. Glória a Jesus. Muitas das vezes a gente chama em prova porque nós damos ouvido a quem é para dar ouvido. Pare de dar ouvido para a serpente. Aleluia. Aleluia. Dá ouvido. Aleluia. Quem quer para dar ouvido ao Senhor dos Exércitos. Aleluia. Se não é para mexer, não mexa. Se aleluia, não é para ir, não vá. Se mandou ficar, fique. Oh, aleluia. Oh, aleluia. E ele. Mas hoje então, oh, aleluia. Ele vai repreender o homem, vai repreender a mulher. Chama a serpente, porque quando um pega, sopra para todo mundo. Falando, não adianta você botar a culpa em A e B, porque Deus falava para Adão, não jogou para Eva, e ela jogou para a serpente. Olha, quando Deus pega todo mundo. É verdade, Senhor. Pega quem mandou mexer, pega quem mexeu, ou olha, pega quem deixou mexer, meu irmão. Aleluia. E ele vai falar agora, com a serpente. Eu colocarei inimizade entre tu e mulher. Aleluia. Ela será alguém que te ligar a cabeça e tu acompanhar. É a primeira vez que isso aparece acontecia messiânica pelo próprio Deus. Foi dizendo que ia ter seu próprio filho. Ou para que para que seria para que Aleluia. de salvação. E se tu for ler a Bíblia, Deus fala sobre fala muito profeta, fala sobre Abraão, fala com Moisés, fala com profeta, porque ele é seu único filho. Olha, o pai que pudesse morrer por nós. E mais de 4 anos, mais de 4 mil anos passados, o povo judeu agora está sendo oprimido pelo romano, pelo governo romano. Ele ansiava a vida do Messias. Ele achava que seria a solução. Ele achava que esse Messias seria um grande soldado, um grande guerreiro. Ele ia governar politicamente e ajudar ele do romano. Olha, só que a gente não vê para tirar a vida, a gente vê para a vida e vida em abundância. Aleluia. E ele está agora na beira da praia pregando o Evangelho, pegando a boa nova. E mais que vai relatar que ele está na beira da praia pregando o Evangelho. Aleluia. Quem eu que o discípulo virou um barquinho daquele, e ele se conhecia porque havia uma grande multidão. Aleluia, ele estava ali, dizendo que barquinho pregando o Evangelho. E eu creio que pregou o Evangelho todo dia. E aleluia, fala que vai passar para outra margem. Aleluia. Sim, Deus. Só que Marcos vai relatar, Marcos faz questão de relatar que já era tarde. Aleluia, mesmo assim queria passar para outra margem. Aleluia. Glória a Deus. Muitas vezes você pode estar achando que é tarde para Deus fazer na sua vida e que prometeu fazer. Muitas vezes você está achando que é tarde para você ser um filho, para ser seu pastor. Aleluia. Muitas vezes você acha que é tarde para você tomar outro filho.
aleluia, começa a atravessar para o outro lado. Só que para atravessar para o outro lado, ele precisa deixar alguma coisa do lado de cá. Porque ele vai dizer que havia uma grande multidão. Olha, para Jesus passar para o outro lado, olha, hoje deixar a multidão do lado de cá. Muitas vezes nós vamos passar para o outro lado. Temos que deixar desse lado aquilo que nos impede de passar para o outro lado. Meu Deus, é verdade. Aleluia. Muitas vezes a gente quer levar para um lugar, aleluia, com um objetivo maior. E muitas vezes ficamos presos nesse lado, coisa nos prende. E temos que deixar desse lado tudo aquilo que nos impede de ir além. Sim, Jesus. Durante 20 anos da minha vida, fiquei sentado no banco da igreja e pedindo Jesus me passar para o outro lado. Porque eu coloquei como impedimento minha gagueira. E eu sempre me escondi por causa disso. Sempre que tinha uma oportunidade, eu sempre voltava no princípio que era dado. E eu, quando ia ler uma palavra, às vezes, muito graças a Deus, ele ficava rindo. Isso me desconcertava todo. Ficava cheio de vergonha. E isso me impediu, aleluia, de atravessar a ponta margem. Aleluia. Só que ela não tem nada todas as coisas, irmão. Quando o tempo chega, aleluia, Deus te fala, irmão, o tempo chegou. Não adianta mais esconder. Aleluia, porque agora eu vou fazer o que eu tenho que fazer. Verdade, Senhor. Aleluia. Muitas vezes, aleluia, é como o jogo de alguém, você joga ele, quando você não passa daquela fase, você não pode chegar a outra fase. Aleluia. Quando você não vence aquela fase, você não pode passar para outra. E ele queria atravessar para o outro lado. E não vai atravessar para o outro lado, porque a gente tem uma fria tempestade. O vento começa a soprar. Aleluia. O barco começa a encher d'água. É de costume, que no dia é de costume, todo barqueiro, todo pescador levar um barco, um balde. Quando você joga a rede, se tu está pescando, você puxa a rede de peixe e entra água no barco. E essa água é tirada do balde. E esse balde sempre está ali. E a água vai entrando, você vai tirando do balde. E a água vai entrando, você vai tirando do balde. Aleluia. O marido filho, vai terminar o quintal. Ele está lá. Acabou, vai para o quintal. E a água entrando. Filha, para de gastar o cartão. Vai fazer um mundo alto. E a água entrando. Aleluia. Você tira o balde. Aleluia. Tira o balde. A água entrando. Aqui de casa tem a toalhinha molhada na cama. Não adianta nada. Pô, deixa agora na cama. Trabalhar de 18 horas. Podem botar. Às vezes pega o cueca no banheiro, ela pega. E nós estamos ali passar 10, 15 anos. Aleluia. Essa toalhinha molhada na cama, irmão. Aleluia, motivo de tirar muito água no barco. Aquele cartão que tem muito alto, motivo, irmão. E o rei que ele tá na orelha. Negócio de feio. A água começa a entrar. Só que chega o tempo, não vai dar um bico, não pode ficar de carne. Só que ele dizer, a oportunidade que ele fica primeiro, ele chama o mestre. Sim, Jesus. Para a oportunidade que eles aprenderam, ele chama o mestre. Aleluia, e pergunta, mestre, não. Aleluia, Glória a Jesus. no combate que perecemos, Oh Deus! seja porque ele tem pouca fé, aleluia, ele vai dar autoridade para vocês, para vocês curar, para vocês curar enfermo, para vocês expulsar demônio. Levante tua mão e repreende o vento. Muitas vezes Jesus deixa passando por certas dificuldades porque ele ensina com atitude. Se ensinando que colocar em prática tudo que aprendeu. Aleluia, muitas vezes estamos chamando o mestre, e faz você levantar a sua mão e repreender o vento. Deus santo. Aleluia. Oh, aleluia.
te chamo de Deus, mas Deus repreendeu o vento. Já te foi dado autoridade. Agora coloque em prática o que eu tinha aprendido. E ele chama o médico fala, a vida nunca espera. Aleluia. E ele se levanta. E ele repreende o vento. Aleluia. E me chama atenção esse texto. Aleluia. Ele causava perigo a embarcação, não era o vento, era a água. A água podia afundar a embarcação. E ele não repreende a água, ele repreende o vento. Por quê? Porque se ele repreende a água, olha, o vento ia continuar soprando. E naquela época os barcos não era motor, o barco era vela ou era remo. Aleluia. Se ele para a água, o vento está soprando, que as velas poderiam rasgar. E se a vela rasgar, aquele barco ia ficar deriva. E ele vai direto no ponto certo, meu irmão. Aleluia. E repreende o vento, porque repreendendo o vento, o mar se aquietava. Aleluia. Muitas vezes Deus não fez nada ainda a seu respeito, porque ele está estudando a melhor forma dele fazer. Porque quando ele fazia no lugar certo. Aleluia. Aleluia, que ele não providência, ele vai fazer no lugar certo, na hora certa. Ele atravessa o mar para o outro lado. Aleluia, ele chega num lugar chamado Gadareno. Onde tem um demoniado Gadareno. E ele expulsa aquele demônio. Muitas vezes nós passamos tempestade, passamos luta. Eu não sabia o objetivo, não sabia o porquê da situação. Aleluia, muitas vezes atravessamos. Jesus, é verdade, meu Deus. Para outro lado, aleluia, não vamos ser glorificados. Muitas vezes passamos por luta, por vento, mas lá na frente não vamos ser glorificados. Aleluia, o vento está soprando, irmão. Essa onda está soprando. Fique na embarcação. Aleluia, continue confiando no Senhor.